Bate-papo na Litoral FM 87.9, Maracajaú, um oferecimento. Jornal O Litoral, o jornal que informa e opina. Acesse nosso site www.jornalolitoral.com e fique por dentro das notícias com credibilidade. Blog do Irã Costa, crie comunicação e eventos. JR Artes Gráficas, faça sua arte com o melhor da região. Ligue para 99482-9967. Mesa posta por Estela Souza. Torne momentos simples ao redor da mesa para que gerem memórias afetivas. Ligue para 99115-3418. E Acmar, Associação Comunitária e Cultural de Maracajaú. Estamos apresentando mais um programa Bate-Papo na Litoral FM 87.9, Maracajaú. Thank you.
Em Ceará-Mirim, são 19 horas e 7 minutos. Estamos agora iniciando mais um programa, bate-papo aqui na TV Web Litoral. Hoje, iniciando uma roda de conversa, trazendo os candidatos do Conselho Tutelar no município de Ceará-Mirim. Na oportunidade, já quero agradecer aqui a toda a comissão eleitoral, do processo eleitoral do Conselho Tutelar aqui do município de Ceará-Mirim, onde iniciamos essa roda de bate-papo, tá certo? Foi ofertado esse momento, como de costume, a TV Web Litoral, através do jornalista Irã Costa, oportunizando esses momentos para determinados setores da sociedade do município e região. Hoje, 21 de agosto de 2023, iniciamos até sexta-feira, no dia 25, essa roda de conversa, um bate-papo com os 17 candidatos ao Conselho Tutelar do município de Ceará-Mirim. E, na oportunidade, hoje enviamos o convite para a candidatos do pleito eleitoral, a Eluziete, Cleópatra, Conceição e Sandra. Programa iniciando às 19 horas. Já quero aqui agradecer a participação de todos que estão aqui no Facebook. Já já a gente vai trazer aqui o nome, tá certo? E vocês que estão nos acompanhando através desse programa que vem todas as quartas-feiras. Mas, excepcionalmente, essa semana, vamos fazer até sexta-feira o programa Bate-Papo em uma forma igualitária a todos os candidatos que estão nesse pleito eleitoral do Conselho Tutelar. 19 horas e 9 minutos. A gente, antes de mais nada, enviamos também uma dinâmica, como é que seria o programa de hoje. Mas, antes de a gente trazer aqui a apresentação individual das convidadas, candidatas iniciantes, Eluziete, Cleópatra já estão por aqui, estamos aguardando Conceição e Sandra, para que a gente possa dar seguimento ao nosso bate-papo, tá certo? Para que você, eleitor, possa também saber como é que se faz a questão, os deveres e direitos, não só dos conselheiros, e você, cidadão, também pode participar do nosso programa. Antes de mais nada, quero aqui agradecer a presença inicialmente de vocês, para o nosso programa Bate-Papo, que a gente vai tentar construir aqui durante, até sexta-feira, Eluziete e Cleópatra, essa dinâmica para que o web ouvinte possa saber mais a importância do conselheiro tutelar. Boa noite. E para que fique aqui registrado, a gente vai fazer de acordo com os nomes que foram enviados pela comissão, Eluziete, Cleópatra, Conceição e Sandra. Todos os questionamentos a gente segue essa ordem para que a gente possa construir aqui uma ideia até o final do nosso programa. Antes de mais nada, quero agradecer a vocês pela participação e a gente já deixa os microfones da TV Web Litoral, do programa Bate-Papo, para as considerações iniciais e a sua apresentação inicial. Boa noite, Eluziete, boa noite, Cleópatra, sejam sempre muito bem-vindas. Estamos aqui iniciando mais um programa Bate-Papo Litoral. Boa noite, Irã, boa noite a todos e todas que vão estar, né, acompanhando a nossa live. Você que de repente vai começar a assistir depois. E meu nome é Eluziete Bezerra, eu sou conselheira tutelar de segundo mandato e estou, nesse exato momento, candidata à reeleição ao Conselho Tutelar. Boa noite a todos e a todas, né, que estão aí nos acompanhando pelas redes sociais, certo? Quero levar meu abraço a todos vocês por disporem o tempo de vocês, né, para que vocês também se interem aqui com a gente. O meu nome é Cleópatra, alguns me conhecem por Cleo, eu estou conselheira tutelar, esse é o meu terceiro mandato, estou candidata à reeleição. E, desde já, eu quero agradecer a todos e o apoio que todos estão dando, não só a mim, mas a todos os demais candidatos, certo? O apoio e a questão da importância do Conselho Tutelar nesse processo unificado que vai ocorrer no dia 1º de outubro em todo o Brasil. São 19 horas e 11 minutos. A gente aqui agradece, viu, a participação de vocês e a importância de vocês para a construção de uma sociedade, a dita sociedade civil organizada. Mas também o nosso programa ele trouxe um pouco de informação para os web ouvintes, que a gente vai, de vez em quando, trazer aqui para vocês, que o conselheiro tutelar ele deve zelar pelo cumprimento do direito
garantir absoluta prioridade na efetivação de direitos, orientar a construção da política municipal de atendimento, atender queixas, reclamações, reivindicações e solicitações feitas pelas crianças, adolescentes, famílias, comunidades e cidadãos. Algo muito importante é que durante toda essa semana nós vamos trazer essa mesma informação para que você, cidadão, possa acompanhar como se dá essa política de desenvolvimento do conselheiro tutelar. E nós já temos aqui uma pergunta que nós trazemos também, que é a seguinte: qual a lei que rege os conselheiros tutelares? Que é a 132, 134, 135 e 139 da lei número 8.069, de 13 de julho de 1990, que está no Estatuto da Criança e do Adolescente, que é para dispor sobre os conselhos tutelares, instituir o Dia Nacional do Conselheiro Tutelar, estabelece as diretrizes e bases da educação nacional. E algo muito importante é que, na construção dessas políticas de desenvolvimento da criança e do adolescente, os conselheiros têm um papel fundamental, que é principalmente nesse primeiro tópico. Eu gostaria de saber de vocês, para que já a gente entre diretamente nesse período eleitoral na questão de pedir voto. Mas, como vocês já são duas conselheiras atuantes aqui no município, gostaria de saber de vocês como é que se dá essa construção do conselheiro tutelar aqui no município de Ceará-Mirim. Como é que está sendo feito por vocês durante esse período? Luziette, Cleópatra, é sempre nessa sequência. Primeiro eu. Isso. Ah, os outros serão os primeiros, mas não, aqui na rádio é meio duro, viu? A gente enfrentar aqui, mas... Irã, o Conselho Tutelar de Ceará-Mirim está sendo composto hoje, né, por 5 conselheiros. Nós temos mais de 8 mil, né, segundo o IBGE agora, 80 mil habitantes, e nós temos um Conselho Tutelar com 5 conselheiros para esse total de pessoas e de atendimentos. Nós trabalhamos de 8 às 12, das 14 às 18, né? E o Conselho Tutelar ele funciona aberto de segunda a sexta-feira. Nós temos os plantões de fim de semana, viu? O conselheiro trabalha de plantão. Então, nós temos um plantão durante a semana, né, que é 24 horas. Cada conselheiro fica um dia. Caso necessário, a gente pede a ajuda do outro, né, um reforço. E também trabalhamos fins de semana, cada conselheiro tem um fim de semana no plantão, que começa 8 horas da manhã do sábado, vai até 8 horas da segunda-feira. E aí, esses atendimentos, né, que a gente faz, Cleópatra pode falar mais agora, complementar a minha fala de como está funcionando hoje o Conselho Tutelar em Ceará-Mirim. Só fazendo uma colocação, né? Esses plantões que nós chamamos de plantões, eles na verdade são sobre aviso. O Conselho Tutelar ele não trabalha à noite em sede, só durante o dia, né? No expediente normal, de 8, como falou a conselheira Luziette, das 8 às 12 horas e de 14 às 18, certo? E esse horário excedente, das 18 horas até as 7h59 do outro dia, fica sempre um conselheiro de plantão, como bem falou a conselheira, né? Um fica durante a semana, cada dia da semana tem um conselheiro sobre aviso e nos finais de semana. O Conselho Tutelar em sua plenitude, ele funciona, certo? Mas em parceria com as outras instituições, todas as secretarias, que assim a gente precisa de saúde, da educação, da assistência social, junto com os programas, né? E os serviços. O Conselho Tutelar não é um serviço, certo? Então, a gente funciona dentro dessa parceria. E o trabalho ele só funciona na plenitude se houver essa parceria, né, integrada com o Conselho Tutelar. Porque, como a gente sempre escuta em capacitações, se uma catraquinha... integrada com o Conselho Tutelar. Se uma catraquinha dessa, que é a rede de proteção que nós chamamos, se uma delas falhar, então tudo vai falhar, certo? Então, a gente trabalha nessa parceria. Se uma delas falhar, então
Então, assim, a única dificuldade que nós encontramos hoje, apesar dos julgamentos, né, tem as pessoas que reconhecem e outras não, mas até entendo pela questão da falta de conhecimento do que é de fato irão o trabalho do Conselho Tutelar, certo? Que você já nos abriu a porta aqui para ter um momento Conselho Tutelar, né, para a sociedade se inteirar de fato do que é o trabalho de um conselheiro e quais suas reais atribuições, porque geralmente as pessoas que criticam são aquelas pessoas que desconhecem, então são as que mais criticam o trabalho do Conselho Tutelar. É um trabalho árduo, mas que todos nós nos envolvemos, certo, nesse trabalho, damos o melhor de, tenho certeza, cada um, não só eu e a Luziette, mas todos que estão hoje na ativa, dá o melhor de cada um. A gente trabalha com as ferramentas que tem, né? Então, como eu estava dizendo, seria muito melhor se a rede de proteção também funcionasse à noite. Tivesse uma equipe de plantão, eu não sei se dentro da lei se eles podem ter essa equipe, mas o CREAS, o CRAS, porque às vezes a sociedade vê uma situação, vamos dizer, à noite, e o Conselho Tutelar ele está para fazer o atendimento sozinho, quando às vezes realmente necessita de um psicólogo, uma abordagem social, em situação de pessoas em situação de rua com criança. Entendeu? Então, seria muito bom se tivesse esse olhar, né, das autoridades competentes em se instalar um projeto, um programa, alguma coisa desse tipo que também funcionasse à noite, porque o dia, quando passa o dia, não acabou os problemas não, minha gente, voltados à infância e juventude. Pelo contrário, ele se estende, né? À noite vem a questão de festa e outras coisas que acontecem muito de ter criança naquele meio envolvido. Então, hoje eu vejo essa pequena falha, né, que pode ser sim sanada. Isso. E quando você fala assim, nesse período de eleição, como é que está a situação, como é que está funcionando, como é que a gente, os conselheiros, mesmo sendo candidatos à reeleição, que todos que estão lá são candidatos à reeleição, nós estamos trabalhando normalmente, nós estamos cumprindo os nossos atendimentos, os nossos horários, os nossos plantões, e ao mesmo tempo estamos caminhando, fazendo de acordo com a comissão eleitoral, de acordo com as regras, né, as nossas campanhas, certo? Então, o Conselho Tutelar está lá funcionando direitinho, nós estamos lá cumprindo todos os nossos horários e estamos também em campanha para o processo de escolha para conselheiros tutelar, que vai ser, vou repetir novamente, vai ser dia 1º de outubro, onde vocês vão poder escolher os 5 conselheiros que vão ou continuar, né, o trabalho, ou os conselheiros novatos que vão começar a iniciar um novo trabalho, tá certo? São 19 horas e 20 minutos, tá certo? Para que você que está entrando aqui também na live, está nos acompanhando através da Litoral FM em Maracajá, estamos também ao vivo no site Litoral, do Jornal Litoral, e pela Litoral FM 87.9, bem como nos aplicativos do Sistema Litoral de Comunicação. Antes de a gente trazer o boa noite aqui de Sandra, Sandra chegou aqui agora, a gente agradece. Já quero aqui passar aqui, ó, Gerailton Moraes, boa noite a todos. Eli Costa, boa noite Eli. Iranildo Júnior acompanhando. Liliane Rodrigues está dando boa noite. Mucivan Araújo, boa noite Iran Júnior. Gostaria de saber quais são os planos dessas conselheiras para as crianças de Ceramirim, quais os benefícios irão trazer para essas crianças que andam tão esquecidas desse município. Já a gente traz essa sua observação, Mucivan, bem como também está na pauta do programa do Bate-Papo Litoral. Professor Gerinaldo Moura traz e diz o seguinte, ele diz, deixa eu voltar aqui, boa noite, Irã Júnior, Cleópatra Monteiro, Eluziette e agora Sandra. Vou acrescentar aqui Sandra, que ele não tinha colado porque ela não tinha chegado. Demais ouvintes, essa abertura é muito importante para que a população possa conhecer melhor cada candidato ao Conselho Tutelar, tirando, inclusive,
algumas ideias errôneas que se tem acerca do trabalho que é executado pelos 5 conselheiros eleitos. Deixa eu... Opa, desceu demais. Espera aí que a gente vai voltar. Dos 5 conselheiros eleitos, parabenizar a Comissão Eleitoral e agradecer ao Sistema Eleitoral de Comunicação pela abertura do acolhimento. Lala Moreira, boa noite, acompanhando Lala. Diene Cavalcante, boa noite, meus amores. Estou lendo do jeito que está aqui, viu, Diene? É desse jeito, Diene. Boa noite, Diene, diz novamente, boa noite, Irã Júnior. Valeu, Diene, um abraço. Jailza Paiva Pereira, boa noite. Valeu, Jailza, um abraço para você. Deixa eu descer mais aqui. O Wilma Bezerra ou é Vilma Bezerra? Um dos dois é. Boa noite, Vilma. José Cruz, boa noite. Josélia Oliveira da Silva, boa noite. Boa sorte, meninas. É isso aí, 19 horas e 23 minutos. Nós vamos aqui retornar, tá certo? Para a nossa convidada também, que está aqui na noite de hoje. Seja muito bem-vinda, tá certo? É um bate-papo descontraído, tem água, fique à vontade, viu? Está no meio de pessoas que estão aqui querendo contribuir ainda mais com o município de Ceramirim e principalmente pela função de conselheiro tutelar. Boa noite, a gente deixa os microfones iniciais para você se apresentar para os web ouvintes do programa Bate-Papo. Pode, você, só falta você. Bom, eu peço desculpas, né, pelo meu atraso hoje, porque eu estava também, eu gosto de cantar, estava no coral. Araraú? Isso. Ah, tudo culpa de Kleber. Ele mesmo. Então, saí lá, peguei uma moto, rapidamente cheguei aqui, mas deu certo. Deu certo, né? Meu nome é Sandra Maria, viu? Meu nome é Sandra Maria, pela segunda vez... estou aqui tentando novamente, né? A primeira vez eu fiquei na suplência e agora estou aqui tentando novamente ver se consigo, né? E se Deus quiser, vamos embora, né? Com a força e vontade. Isso mesmo, 19 horas e 24 minutos, a gente vai dar sequência, tá certo? Da nossa pauta aqui. Rizoneide está dando boa noite. Boa noite, Rizoneide. Flávia Lucas também, boa noite. Mano, salve para minha amiga. Para minha filha, Dalila, olha, um salve aí, Diene Cavalcante. Todas as gírias que estão nesse mundo, a gente está aqui. Mandou, a gente descreve o pedido. Mas a gente vai dar sequência, tá certo? Aqui é o nosso bate-papo, para que a gente possa construir ainda mais. Corroboro no que o professor Gerinaldo falou e assino embaixo, para que as pessoas, como vocês já trouxeram para cá, não tenham esse pensamento errôneo do papel importantíssimo do conselheiro tutelar. Mas a gente pode voltar aqui a um tópico que é aqui. Como é que vocês observam o principal objetivo do conselheiro tutelar? Como é que vocês se sentem? Tanto como candidato, como também já na experiência de conselheiro tutelar. Irã, quando a gente se candidata a conselheiro tutelar, e muita gente diz assim, quais são as propostas? Quais são as propostas dos candidatos? O que é que vocês prometem, né? Quando se fala em campanha eleitoral, se fala em promessa, se fala... Mas ser conselheiro tutelar, ser candidato ao conselheiro tutelar, a primeira visão que a gente tem que ter é cumprir a lei, né? Cumprir o Estatuto da Criança e do Adolescente. E, para isso, no artigo 136, nós temos as atribuições que os conselheiros tutelares têm que realizar, têm que cumprir. E hoje a gente tem mais atribuições. Antes a gente tinha 7 atribuições. Hoje, se a gente for ler, se a gente for estudar o ECA, a gente observa que foi feito várias, né, retificações, foram feitas algumas ampliações de acordo com as novas leis, né, Cléo, que foi implantada agora, diante de algumas situações que aconteceu com crianças, né, casos de pais que mataram filhos, madrastas que mataram crianças. E aí o governo foi feito novas leis que complementam aquelas atribuições que a gente já tem. Mas uma das atribuições que a gente tem é atender. Atender a criança, o adolescente,
né, diante daquelas situações de violações de direitos. Quando a gente fala de violações de direitos, a gente fala no direito quando é negada a educação, quando é negada a saúde, né, quando é negado ao lazer, quando é negado a estar com a família, estar com seus responsáveis. Quando tira dela aquela situação de ter o direito a não ser abusada sexualmente, né? Então, assim, quando o conselheiro tutelar tem essa atribuição de fazer esse atendimento, ele tem que entender também que, além do atendimento, ele tem que saber acolher. Um atendimento sem o acolhimento, ele não é atendimento, né? Porque aquela criança, aquele adolescente, aqueles pais, aqueles responsáveis, quando chegam, eles já chegam com os direitos violados. Quando o direito da criança é violado, é violado o direito da família. Então, atender e acolher. E aí, diante daquela situação, o conselheiro tutelar, ele atende, ele acolhe, ele vai começar a entender o que está acontecendo para ele ir para outra atribuição, que é encaminhar. Quando a gente fala em encaminhar, muitas vezes as pessoas dizem, ah, vou encaminhar. O conselho precisa acompanhar, o conselhão precisa fazer a visita, porque ele encaminha para o CRES faz, a equipe faz a parte dela. Mas tem que acompanhar o processo. Tem que saber se o seu encaminhamento foi cumprido, porque senão o ciclo não fecha. Senão aquele direito continua sendo violado quando ele não é cumprido. Eu concordo. Eu quero até reforçar para você essa questão do que a gente fez para ela, o objetivo, né? É uma missão, vocês acham que é uma missão ser conselheiro tutelar? Sim, eu creio que sim, né? Com certeza. Porque, como a Luziette fala, pegando o gancho, né? As atribuições que tem que ter. Quando eu entrei na primeira vez, me candidatar, né, para conselheira, eu pensei que fosse uma coisa, mas foi outra. Tipo, a questão do direito de ser violado, às vezes as pessoas elas não entendem que não se resolve do jeito que ela quer, não é isso? Aí tem que ser desse jeito, porque o conselho não é isso, porque o conselho não faz aquilo, mas que hoje eu entendo, sim, que tem leis, não é isso? Para isso, e tem que ser cumprida. Não é o conselheiro chegar e fazer porque a família está querendo que ela faça. Você vai fazer porque tem que fazer e não é isso, né? Então, essas são atribuições, como ela diz, que tem que sim ser acompanhado a partir do momento em que chegar, né? A questão para ser resolvida, tem que sim, a pessoa tem que estar ali, estar acompanhando. É tempo como professor, às vezes, eu digo como até... que eu sou professora também, tem casos em que vem um pai, vem uma mãe na escola, meu filho está assim, então vamos observar, vamos investigar. E nós, quanto professores, ficamos, sim, ali a par daquela situação para ver se está melhorando, para ver se a criança está tendo um bom comportamento. E eu creio que também ser conselheiro é isso. Ficar também na questão do acompanhar, para saber se realmente está acontecendo o que a família foi buscar, né? Foi em busca e pedir ajuda no conselho. E é isso que eu espero que... É isso. Obrigada. Irã, quando... de antemão, eu quero mandar um abraço para todos os candidatos que estão aí participando, acompanhando, né? A todos, eu desejo boa sorte. E eu bem queria que Ceará Mirim já tivesse... os 100 mil habitantes para que já tivesse dois conselhos, porque aí todo mundo dividia, né? Mas uma palavra aqui importante é que quando fala, o artigo 131 fala sobre a questão do zelo, da proteção integral, né? Que na maioria das vezes a questão das violações elas são realizadas pela família. Certo? Mas a gente também não deve só visualizar a questão da família, porque tem muitas famílias também que são, os direitos são violados, os direitos das crianças, dos seus filhos, sobrinhos, das crianças e adolescentes, eles são também violados pelas instituições, pelo poder público, certo? Quando
se há a falta daquilo que é um direito pré-estabelecido no artigo 4º do ECA, né, que tem todos os direitos, o primeiro de todos é a vida, né? Aí tem a vida, a educação, ao lazer, a profissionalização, a cultura, entre outros, que são muitos. Então, em algumas vezes, o Estado, né, não é só o município, frisando, porque nós estamos num processo de escolha que é unificada em todo o Brasil. Mas o Conselho Tutelar ele não só se direciona só para o município, é em todo o Estado. Então, quando se há um direito violado, vamos dizer assim, se era mirim, ela não dispõe, vamos dizer, de uma que a gente tem essa questão muito lá no Conselho Tutelar, de uma criança que está precisando ultimamente, tem muitas crianças que estão precisando de consultas com neuropediatra, né? E, segundo informações, não se tem um neuropediatra ainda em Ceará Mirim. Tem outras especialidades, mas um neuropediatra ainda não tem. Mas é uma responsabilidade do Estado. A gente não deve chegar para dizer assim, é só uma atribuição do município, do prefeito, não. A gente, como conselheiro tutelar, a gente pode requisitar, sim, do Estado, certo? Que façam esses encaminhamentos de profissionais para o SUS. Eu não sei como é que realmente funciona, mas tem muitas entidades, sim, certo? E governos que eles violam. Eu vou fazer aqui um comentário, uma situação que eu vivi e que não foi aqui em Ceará Mirim, foi em Natal. A gente levou uma criança para fazer um exame em Natal, no ITEP, e quando chegou lá no ITEP, só para vocês terem uma noção, minha gente, quando chegou ao ITEP, estava daquele jeito que corpos, entendeu? Eu acho que em estado de decomposição mais avançado. Então, quem estava lá fora não estava aguentando do odor, né? E quando eu entrei, não estavam distribuindo máscara, nada disso, não. Eu já tinha de máscara. Quando eu entrei, que eu me deparo no primeiro corredor da sala de psicologia, tinha umas 5 crianças esperando, sentadas ali, aguentando aquele mau cheiro. E eu fiquei revoltada, sabe, Irã? Eu fui, procurei saber quem era o responsável lá, que eu queria falar, disse que aquelas crianças não eram para estarem ali, né, naquele momento, sentindo aquele odor forte que os adultos não estavam nem aguentando. E, de repente, começou a sair um monte de gente de todo tipo que é sala. Muita gente saiu, a médica lá de uma perícia saiu, perguntou quem eu era, eu me identifiquei, já cheguei me identificando. Mas aí então eu disse, minha gente, já existe uma lei e já existe outra que a governadora instituiu para garantir a que já existe, que eu acho isso um cabimento, sabe? Mas enfim, eu disse até assim, olha, eu vou fazer uma denúncia ao Ministério Público do Estado diante da situação, porque criança e adolescente é prioridade absoluta. Então, de antemão, né, até mostrei a lei lá pelo meu telefone, e as coisas começaram a melhorar, e eu disse, aí uma médica disse, é porque, olha, eu entendo a senhora, conselheira, mas é porque não se tem um local, o prédio é muito antigo, não tem uma sala de acolhimento para eles ficarem lá, para serem chamados. Eu disse, pronto, mas não tem problema não, eu vou provocar para que isso melhore para as crianças e para vocês funcionarem. E você pode acreditar, Ira, eu entrei de férias em março, quando eu entrei de férias, eu soube que o ITEP tinha disponibilizado um local em outro bairro, justamente só para a questão dos atendimentos. Então, eu fiquei muito feliz. Não sei se ainda está funcionando dessa forma, mas é assim, sabe? O conselheiro ele tem que ir, ele tem que enfrentar. Nós não somos bem vistos, a realidade é essa, não só pela sociedade, mas por outras pessoas também do poder público, certo? Porque acha que nós estamos pedindo favor, e na realidade nós não estamos pedindo um favor. Nós estamos para fazer com que a lei seja cumprida. Se é uma lei federal, tá certo? Que está lá pré-estabelecida para todo cumprimento ser realizado, né? Então, às vezes, nós encontramos essas dificuldades. Não só pela própria população, certo? Que desconhece um pouco do trabalho do conselheiro e suas reais atribuições, mas também por alguns funcionários, né? do poder público em geral, na esfera geral, que também desconhecem a função do conselheiro e suas reais atribuições. Então, tem canto que nós não somos bem recebidos quando chegamos, porque quando a gente fala, se identifica e fala sobre a situação, olha, mas assim, não brigando, né? Mas tem pessoas que realmente não gostam. Então, quem estiver aí galgando uma vaga no Conselho Tutelar,
certo? Vocês vão enfrentar muita dificuldade, quem entrar vão enfrentar, mas aí tem que arregaçar as mangas e fazer acontecer. E outra coisa muito importante, e meu apelo aqui à população, certo? É, não votem por amizade em si só. Vote por vocês conhecerem o trabalho que a pessoa desenvolve, mesmo ainda não sendo conselheiro, mas qual foi o trabalho que a pessoa desenvolveu com infância e juventude. Isso é muito importante, minha gente. Sabe por quê? Porque se você eleger uma pessoa que não tem conhecimento, que não tem a perícia no que vai fazer, o trabalho ele só vai ficar danificado. E quem vai pagar isso é a população. Então, eu peço que vocês olhem com carinho para cada um candidato, que veja, que pesquise, tá certo? Os que já estão na ativa como conselheiro, eu, a Luziette, Lala, Ceicinha e Luciano, certo? Se vocês quiserem ir no conselho tutelar, tirar dúvida, a própria população, como é que funciona o conselho, de que forma trabalha, a gente está aberto sempre, como sempre estivemos, tá certo? Então, a minha mensagem é essa daí para vocês. Não vote só por amizade, vote por compromisso e perícia no que se faz. 19 horas e 38 minutos, a gente vai dar uma passada aqui. Você conhece Silene? Você conhece Silene? Eu? Silene Cruz? Conheço. Deixa eu dizer o que ela disse aqui para você. Sim. Boa noite, minha amiga Sandra. Tá mandando um beijo para você, viu? Obrigada. Mande outro para ela. Obrigada. Outro para você, minha linda. Pronto, Silene. Tá dado beijo, tá certo? Gerailton Moraes está voltando e está até trazendo uma informação boa para o programa, que ele está dizendo que no SUS já chegou um neuropediatra, que é o doutor Francisco Sidione. A gente agradece pela informação, tá certo? É aqui no programa. Eu fiquei agora igual o pinto no lixo, feliz da vida, porque a gente precisa muito, e as crianças Ceramirim estão gritante, tá gritante por esse atendimento. Pedro Marcelo, Pedro já está pedindo voto para a mãe dele, tá certo? E a gente vai ler aqui, é Luziette 9888, já as meninas vão, tá aqui na pauta, tá certo? Já, a gente chega já nesse ponto, as meninas vão sair daqui deixando o seu número, com calma, tá certo? Para trazer todas essas informações. É, deixa me ver aqui mais uma coisa aqui, Pedro está dando boa noite, Josélia está dizendo o seguinte, Josélia Oliveira. A criança e adolescente é prioridade absoluta, concordo. Larissa Cristiane volta e diz boa noite. Pedro volta e diz muito boa a fala de Cléo. Maria da Conceição Santos, parabéns às meninas. Tá certo? Valeu, parabéns a vocês. Valeu, Geraldo, pela informação. E a gente vai deixar sintetizado aqui tudo que elas falaram aqui, está nessa frase aqui, tá certo? Então, a gente vai trazer e vai deixar aqui, que é principalmente o objetivo do conselheiro tutelar. Foi muito boa a fala de vocês três. Parabéns, de verdade. Está tudo aqui no Dicionário da Vida, né? Que é a missão institucional consiste em representar a sociedade na defesa dos direitos da população infanto-juvenil, como o direito à vida, à saúde, à educação, ao lazer, à liberdade, à cultura e à convivência familiar e comunitária. A atuação ocorre em parceria com escolas, organizações sociais e serviços, tá certo? Algo que a gente gostaria de acrescentar aqui é principalmente no dever de agir do conselheiro. Vocês não sabem o papel que vocês têm na construção, não é nem só psicológica de uma criança, é na construção de um ambiente familiar, porque isso é muito importante no que vocês têm. E ainda diz mais as atribuições do conselheiro tutelar, que, de acordo com o artigo 136 do ECA, são atribuições do conselheiro tutelar atender as crianças e adolescentes nas hipóteses em que os seus direitos foram violados, seja por ação ou omissão da sociedade ou do Estado por falta de omissão ou abuso dos pais ou responsável. Está vendo aí? Tudo que a gente está vendo aqui, as meninas, pela uma forma de aproximação que eu tenho com elas, mas as candidatas ao conselheiro aqui, nesse primeiro dia, trouxeram aqui para a gente. Mas, nesse momento, a gente vai reservar aqui, tá certo? E Josélia volta e diz o seguinte, o mesmo neuro que atende em Itaipu, tá certo? Olha, coisa boa, muitas informações. Iranildo Júnior volta e diz, inclusive, pode-se responder por ação ou omissão. Justamente, foi o que foi dito aqui. 19 horas e 42 minutos.
foi o que foi mais pedido, tá certo? Pela comissão eleitoral, pela igualdade, para ser igual para todo mundo. E nesse momento, na nossa pauta, nós vamos deixar para vocês aqui o tempo que vocês acharem necessário para trazer a proposta de vocês para colocar o nome à disposição à sociedade para representar as crianças e adolescentes nessa fase tão especial que é do infanto juvenil. Por isso que a gente deixa agora esse momento para que vocês deixem as propostas. E no final, pedir o voto. Mas não acabou por aí. Quando vocês terminarem, a gente tem mais uma rodada para a gente encerrar o nosso programa. Nesse momento, a gente deixa esse oportunizado para vocês trazerem aí as propostas de vocês nesse período eleitoral para o Conselho Tutelar de Ceramirim. Antes de eu falar sobre as propostas, como eu já até citei antes, né, que a gente também propõe, mas eu gostaria de dizer a você que hoje, nesse exato momento, nesses acho que é 40 dias, não sei, não estou me situando, a gente precisa que a população vá votar. Eu posso dizer com toda certeza que é uma das votações de mais responsabilidade das pessoas nos municípios. Por quê? Você vai escolher 5 pessoas que vai estar com a porta de entrada aberta para quando uma criança estiver em situação de risco, ela bata aquela porta. E junto com você, junto com as instituições, vai fazer a diferença na vida daquelas crianças. Mas, como eu já falei, a gente propõe, a gente diz, eu digo a você, que o meu compromisso, né, como Irã perguntou, é uma missão? O meu compromisso com uma missão que eu já tenho há 7 anos, né, é de continuar fazendo cumprir aqueles direitos que a gente tem como atribuição no ECA, no artigo 136, de atender, de acolher, de encaminhar e de fazer cumprir a lei onde diz que toda criança é prioridade e tem todos os seus direitos garantidos diante daquelas violações de direito. Então, eu digo a você que eu, Eluziete Bezerra, que vou trabalhar com umas 4 pessoas se continuar nesse pleito, me proponho, sim, a continuar fazendo um trabalho com responsabilidade, com responsabilidade e com muito compromisso. Nessa questão, né, eu também estou aqui com um compromisso, com a proposta de fazer um bom trabalho, querer também levar adiante, não só dentro do conselho, mas conscientizar, porque hoje eu até citei esse exemplo lá na palestra que nós tivemos, né, na semana que nós tivemos, a questão da conscientização, onde muitos eles não sabem. Em uma sala de terceira série, onde eu estava dando aula do Ensino Fundamental 1, veio a questão sobre o direito da criança e do adolescente no livro. Então, um dos meus alunos me perguntaram, tia, o que é um conselheiro? Porque a questão não é só nós, quanto professores, sabermos, não é isso, que é ser um conselheiro. E eu que vivo assim praticamente diariamente com conselheiras, com amigos, meu esposo também, ele é do Poder Judiciário, é Dilson, né? É segurança ele. E assim, constantemente eu estou vendo a lei, olhando e observando. E assim, eu fui dentro da escola voltar o assunto para explicar o que era ser um conselho, o que era ser um conselheiro e as leis em que eles também tinham que lutar por elas. Então, ele disse assim, mas eu não sei o que é isso. Então, fiz um mini projeto onde eu chamei, né, foi convidado o pessoal do Conselho Tutelar para encerrar esse projeto e foi com a palestra, né? Foi o comunicado lá para o pessoal do conselho e vieram a equipe para encerrar o meu projeto, para ensinar para eles e mostrar o que é ser um conselho tutelar, o que é ser um conselheiro. E essa é de uma vontade em que eu tenho também, né, levar
não só para a escola, mas levar também para as pessoas que não sabem realmente o que é ser e qual é o papel de um conselheiro tutelar. Não é isso? Sei que é difícil, é complicado. Eu já vi relatos das minhas colegas. Tem que ter todo um aparato, não só elas, nem só eu, se eu chegar lá e vou lutar para isso, mas eu quero dar o meu melhor, tanto para as crianças que estão precisando e tanto para aqueles que vierem atrás e me buscar para pedir ajuda. Mas quando é o direito da criança e do adolescente estiver sendo violado, né? Nós temos que entrar em ação. E, mesmo assim, se eu não chegar, que eu pretendo chegar, eu já faço isso diariamente. E eu estou aqui para somar com as amigas, viu? É, embora, mesmo que eu venha vencer, que eu não venha vencer, quando gostamos de ajudar a criança, quando gostamos de proteger, não é obrigado, nem é preciso só estar dentro de um conselho tutelar, nem ser só uma conselheira para brigar pelo direito de uma criança, né? Não é só ser conselheiro para isso. Eu acho que, se você, quanto cidadão, cidadã, cearamirinense ou outro estado, ou seja lá o que fosse, você viu uma criança tendo seu direito violado, com certeza, se você gostar da criança, se você gostar de criança, se você gostar de lutar pela causa, você pode ser conselheiro, conselheira, e você pode não ser, mas você vai sim brigar para aquela criança ter o direito dela. E esse é um dos meus objetivos. Eu, estando lá, eu vou brigar mais ainda, vou lutar mais ainda, vou pedir ajuda. A gente tem que correr atrás, que não é só o conselheiro que é capaz sozinho de fazer isso, né? Tem que ter ajuda, sim. E, para isso, a gente tem que ter que chegue lá todos os cinco e que sejam unidos, que tenha união entre todos e que goste realmente do que vai fazer. Porque, se você não gostar, você está no canto errado, tá certo? Então, esse é meu objetivo. Conscientização, conscientizar, levar mais para as escolas. Se eu puder mesmo levar, tirar palestras com familiares, mas não só eu, a equipe, aquela equipe que estiver ali, e tentar, né? Mas a gente consegue, quando a gente quer, a gente consegue. Formiguinhas e formiguinhas se juntando, não é isso? A gente vai em frente, tá certo? É só querer e gostar, tá bom? Muito bom. Obrigada. A minha proposta é continuar lutando nessa luta, nessa missão, certo? Como conselheira tutelar, se assim eu chegar lá mais uma vez, é continuar o zelo das crianças e adolescentes, fazendo com que os seus direitos pré-estabelecidos em lei, no artigo 4º do Estatuto e da Constituição, o 227, se não me engano, se não me falha a memória, para que eles sejam garantidos. É o conselheiro que garante? Não, é o conselheiro que faz com que o Estado, o município e a sociedade, certo, contribuam para que esses direitos sejam garantidos. Então, a minha proposta é essa. A minha proposta é o zelo pela garantia dos direitos pré-estabelecidos em lei. Como Sandra falou, no artigo 4º do Estatuto diz que não é só um dever do poder público, né, e da família, que em primeiro lugar vem a família, mas sim da sociedade. Então, todos aqueles que virem, né, visualizar alguma situação de maus tratos, de negligência, de violações de direito de criança e adolescente, eles, como cidadãos, eles podem irem lá e intervir na situação. É um direito de todos, na realidade, é um dever de todos, um direito não, um dever de todos, né, para que as nossas crianças e adolescentes, como pessoa em desenvolvimento, tenham seus direitos garantidos. Se você passa em uma situação e vê, só um exemplo, adolescente bebendo, certo? Consumação de álcool, e você, como sociedade, não vê e só faz criticar o conselho tutelar, o conselho tutelar, cadê? Um monte de jovens bebendo. Você está sendo omisso como sociedade. Então, a sua função é acionar o CIOSP ou então a própria guarda municipal, né? Porque aquilo ali é um crime. E você, como cidadão, está fazendo a sua parte, está contribuindo. Então, a minha proposta maior é continuar zelando pelos direitos pré-estabelecidos em lei, para que ele seja garantido.
pelo Estado, pela sociedade e pela família. 19 horas e 52 minutos, nós temos ainda 8 minutos, mas antes de mais nada, eu fiquei aqui curioso num dado. Se nós tivermos 100 mil habitantes, nós vamos ter 10 conselheiros? 10 conselheiros. Então quer dizer que cada um fica com 10 mil. Não é nada, não é muita coisa, não. 10 mil? É verdade. É. Eu não quis acreditar, mas eu fiz até o cálculo de 10, 100 mil, então 10 para... Então está muito bom, 10 mil para cada um aqui, está tranquilo. Mas antes de a gente terminar aqui, Domar, valeu Domar, blog do Domar, um abraço para Domar, para você, grande Domar lá de Macharanguá, Pedro está levantando palminhas para todo mundo aí. Pedro ainda traz o seguinte, importante ressaltar que a prevenir também é de extrema importância, palestras em escolas e participar também de atividades de conscientização. E é por isso que temos que escolher por conselheiros que atuem no bairro, mas que entendam que não se vive só dele. Isso aí, beleza? Pedro, pode. Em relação a essa questão das palestras, nesse momento que nós estamos vivendo, né, da questão do processo de escolha, então, para ser igual para todo mundo, a Comissão Eleitoral, quero mandar um abraço a todos, recomendou que o Conselho Tutelar não fizesse palestras em escola, né, que nós estamos atuantes, então, para ficar na questão igualitária para os outros candidatos. Isso. Então, neste momento, a gente não está atendendo essas demandas, viu, Irã? Perfeito, perfeito. A partir do dia 2, estamos em campo. Isso, Olha, algo muito importante é a questão do Estatuto da Criança e do Adolescente. Em vários sites que eu fui pesquisar, ela tem assim, ó, Estatuto da Criança e do Adolescente, 2 pontos. Cuidar da infância é dever de todos. Isso é prioridade. Não é só do conselheiro, não, viu? É dever de todos, é dever de Irã Júnior, do jornalista Irã, tá certo? De você que está nos acompanhando, de Pedro, de Gerinaldo, de todo mundo que está nos acompanhando aqui, é dever de todo mundo, do prefeito, vereador, governador, deputado, senador e do presidente. Então, nós temos uma Constituição e nós temos o ECA. Então, eu fiquei assim enfatizado nessa questão, cuidar da infância é dever de todos. Então, é de todo mundo, tem um papel fundamental. Mas, 19 horas e 54 minutos... Para que a gente vai trazer aqui o encerramento com as meninas, mas antes de encerrar, a eleição será no dia 1º de outubro, o local de votação serão nas duas escolas aqui na Avenida Principal de Ceramirim, que é conhecida Avenida Principal, serão nas escolas estaduais Monsenhor Celso Sic e na Escola Interventor Baldo Bezerra de Melo, tá certo? Os documentos necessários para ir votar, título e documentos com foto, tá certo? Você vai lá e exerce o seu papel de cidadão. Nesse exato momento, a gente vai deixar os microfones para as nossas convidadas de hoje, para se despedir do programa, e que em breve, era o que a gente tinha anotado aqui, que os 5 candidatos eleitos nós vamos trazer aqui. Vai ser feito um convite para que a gente possa construir uma discussão sobre o Estatuto da Criança e do Adolescente para o município de Ceará-Mirim. A gente também tem que ver a realidade do nosso município. Não adianta a gente trazer e pensar lá e não ter aqui. Então, nós vamos trazer aqui para Ceará-Mirim, tá certo? Essa discussão e trazer esse bate-papo. É uma construção, uma colaboração que o Sistema Eleitoral de Comunicação vai deixar e vai continuar deixando. Flávia Lucas está dizendo assim, Sandra Maria, 32000. Vamos que vamos. E agora é com cada uma, tá certo? Nesse exato momento, encerrando esse primeiro dia aqui, que vai ser até sexta-feira, esse bate-papo com os conselheiros. E agora, deixando o número, está na hora de pedir voto, está em tempo de eleição. Ai, ai. Meu nome é Luzete Bezerra, novamente, vou dizer para quem está entrando agora, tá certo? E eu gostaria de pedir a você que vota em Ceará-Mirim, você que mora na zona rural, você também pode votar. Vai ter transporte, né, cedido pela prefeitura para você vir votar. Não deixe de ir votar. O que mais a gente está pedindo hoje é que as pessoas participem dessa eleição. Participe. Você vai lá dia 1º de outubro. Meu nome é Luzete Bezerra. Meu número é 9088, tá certo? Não esqueça esse número. 9088, é Luzete Bezerra.
para conselheira tutelar. Você vai lá no dia 1º e você vota 988, a Luzia Bezerra, para conselheira tutelar. Deixa eu interromper ela. É 9888. São três oitos. E, olha, 98, não, sendo corrigida 8, pelo 8. Filho na live. É Luziette Bezerra, 9888. Não é isso, Pedro? Gente, é porque esse ano tá demais. É muito número na nossa cabeça. É cinco números, a gente era só dois, né? É isso. Vamos aí. Vamos lá, é Luziette Bezerra, 9888. Muito 8, bem. 888. É Luziette Bezerra, 1º de outubro, conselheira tutelar. É, eu gostaria, posso dar um alô? A pessoa pediu. Pode fazer tudo, isso. É, eu quero dar um alô para algumas pessoas, né, que me pediram. Sandra, você vai lá. Primeiro, meu irmão Complica. Ei. Boa noite, meu irmão. Ah, é, meu irmão é Complica. Mas ele não é complicado, não. Ele é, ele não, conhece demais, Complica amigo nosso. Ele é pequenininho. Ah, rapaz, pronto, eu sou irmã dele. É, também mando um alô para minhas amigas do meu trabalho. É, posso falar o nome? Pode. Ierne Colégio, é, um grupo que nós temos, a família boa, é, pessoas boas, Silene, todas as professoras. Se não, vou falar, vou deixar algum, aí vão ficar reclamando, né? Então, todos os funcionários de lá. É, e também para minha família, que está... Quando eu me candidatei a segunda vez, a senhora está louca. Mas eu falei, eu sou sim, pelo direito da criança, eu vou longe. E é isso, eu vou deixar aqui também um abraço para uma pessoa também que me ajuda bastante, que é meus filhos. Eles dizem isso, mas, mãe, vá lá, a senhora é medonha. E eu quero, sim, chegar lá, eu quero, com certeza, eu vou lutar para isso, mas... É porque eu quero, sim, o melhor para as crianças e eu vou conseguir, em nome do Senhor. E também o número, meu nome é Sandra Maria, 32000, viu? Consegui, é mais fácil. E estou aqui pedindo que vão mesmo votar, gente. É muito importante... que vocês vão lá dar esse voto para que realmente as crianças tenham pessoas para lutar, correr atrás dos seus direitos. E as pessoas que ainda não sabem, mas a gente vai passar conversando e assim explicando o que é ser um conselheiro, para que vocês vão lá. É muito importante, sim, estejam lá no Baldo, no Monsenhor, né, que vai ser dois colégios, né, esse ano. E vão lá, votem na gente. É cinco pessoas, cinco conselheiros. Cinco opções. E vocês têm que fazer, né? Cinco opções. E eu deixo aqui meu muito obrigado, meu boa noite à comissão, né, que está aí olhando para a gente. E muito obrigado mesmo. Meu número novamente é 32000, viu? É minha amiga que está lá só escutando. Ela... Elisete. Flávia, obrigada, viu, por ter lembrado, mas eu já sabia. Eu amo vocês. Beijo. Primeiro, eu quero agradecer a Deus, né, por mais esse momento de estar aqui, né, ter a oportunidade de estar aqui. Agradecer a Irã, né, pelo espaço. Agradecer a todos que estão ligadinhos aí, aos que nos desejam boa sorte, nos emanam força, positividade pelas redes sociais, né? É, como eu já estou no meu terceiro mandato, então os meus eleitores, eles são bem fiéis, sabe? E eu pretendo conquistar mais ainda. Mas quero agradecer de coração a cada um de vocês, né? Levar meu abraço, como já falei, à comissão eleitoral, que está agindo demais, sabe? Está bem atuante, a comissão eleitoral. Meu abraço a todos. Aos amigos das instituições que fazem parte da Rede de Proteção à Criança e ao Adolescente. Não vou citar os nomes das instituições, mas já estou citando todas. A todas as instituições, certo? Que percalços a gente enfrenta, mas a gente não pode perder o bom ânimo, certo? Mas também quero deixar o meu número, né? O meu número é 2999. 20999.
Não esqueça, pessoal, dia 1º de outubro, vamos lá, certo? Votar, esse processo de escolha é um dos mais importantes para mim em todo o Brasil, certo? E quero agradecer e quero deixar uma frase, certo? Que juntos somos mais fortes. E muito obrigado a todo mundo aí e que Deus abençoe. Só mandar um beijo para Pedro, que eu esqueci, e para todo mundo que está assistindo e para todo mundo que me acompanha. E ressaltar é a questão do não ir lá votar só por amizade. Sim, mas pelo respeito ao compromisso com a criança. 20h02, está certo? Josélia traz o seguinte: ser conselheiro é uma missão, que a população escolha bem seus representantes, que não escolha por amizade, sim por capacidade, determinação e compromisso, pois são as pessoas que vão representar a sociedade dentro do Conselho Tutelar. É isso aí, Josélia. Deixa-me ver aqui mais. Um abraço a Josélia, que foi bem participativa aí na live. Isso. Pedro, volta e diz também. Luziette Bezerra, 9888. Silene Cruz está mandando um coraçãozinho. Eita, coraçãozinho. Pedro está dizendo aqui, lembrando que podem votar em 5, né? Também. Silene Sandra, Sandra Maria Sandra está dizendo 32000. Também a gente deixa aqui os nossos agradecimentos a todos que estiveram participando. Agradecemos a todos pela participação, a comissão eleitoral, que prontamente nos atendeu para que esse momento pudesse acontecer, ao Sistema Eleitoral de Comunicação, trazendo a notícia com credibilidade, há 22 anos opinando e informando. E hoje, mais um programa, chegamos ao objetivo, tá certo? A construção de ideias com a sociedade. Ficamos por aqui. Sonaira Moraes está dando boa noite a todas. Valeu, Sonaira, um abraço. E amanhã vamos ter aqui em mais um programa Bate-Papo a partir das 18 horas, porque às 19 nós temos já uma programação aqui, 18 às 19, Luciano, Diene e Jailza, tá certo? Eu já estou por aqui a partir das 5 horas, vocês podem já vir por aqui. E pode falar, Cléo. Irã, eu quero deixar aqui, né, porque hoje seríamos em 4, só que Seição, ela, por ter ido com o pai dela passou por um processo cirúrgico, certo? Então, ela não pôde vir hoje. Alguém sabe do número de Seição? Não, eu não recordo. Quem está aqui por aqui? Mas amanhã a gente diz o número dela aqui ao vivo, tá certo? E quando terminar toda a programação, a gente tem algo muito especial para os 17 candidatos que a gente vai fazer uma divulgação para eles, tá certo? É a nossa parte, que é o que a gente tem que fazer como comunicador aqui na cidade de Ceará-Mirim e para toda a região. Parabéns, tá certo, a vocês aí pelo bate-papo, descontraído, algo leve, mas é uma responsabilidade muito, mas muito grande, tá certo? Desejo sucesso nesse pleito eleitoral aí e vamos sim continuar aí divulgando vocês, as 5 eleitas e quem está também contribuindo com a criança e o adolescente. Então, todos uma ótima noite, sigamos em frente, que é isso aí mesmo, todos juntos somos mais fortes.